E aí, pessoal, vocês estão bom? Olha o nosso fogão aí, simpático fogãozinho a lenha, é nosso fogãozinho, um bichinho aí, olha o bichinho bonitinho. Zuzinho, lembra, né? Antigamente era tudo assim, fogão azul, vermelho, bege, branco, é, o mundo era meio doido, né? Então vamos lá, ó, vamos fazer um fogãozinho. Você pode estar utilizando uma lata, que eu tinha uma caixa de papelão, gostei do tamanho dela, vou fazer com essa caixa, né? É uma caixa aí, tem 28 por 28 e 31 de altura, né? Opa, ó, papelão. Mas não vai ficar mole? Vai, mas depois nós temos que dar um jeito nisso. Aqui cortei um pedaço, né, ó, a tira de papelão e fiz essa janelinha aí, ó. É uma janelinha que tem 10 por 20, ó. Lambuzei tudo, trem de cola, colei ali, ó. Tá com uns 12 centímetros, ó. É pra fazer um detalhe. Depois, daí, na hora que tiver cheio de concreto, tirar isso daí, vai ficar um detalhe bonitinho ali, ó. E aqui para fazer os pés do fogão. Pé, fogãozinho antigamente, uns pezinhos também, ó. Olha lá. Então você faz uma cruz dessa de isopor aí, ó. Põe ali no fim, só pra fazer uns pés, né? E parafuso. Eita, Ed, tá doido. É parafuso, é, o parafusinho aí. E o fogãozinho vai ter os botãozinhos ali, né? Então o parafuso vai ajudar a segurar o botão no lugar, ó. Mas botão num fogão a lenha, é o botãozinho, é decorativo, né? Tudo bem que eu tentei desligar o fogo umas duas, três vezes, mas tá aí, ó. Então, quatro parafusinhos, ó. E aqui isopor, né? Se você tiver um bloco de isopor aí, um quadradão, melhor. Eu não tinha, então eu fiz essa caixinha de isopor, tem 19 por 14. Ali, 19, 14, 19, 14. Se você tiver um bloco aí, vai facilitar a sua vida, vai ser mais. Eu não tinha, então eu improvisei aí com os palitos, os pedaços de isopor, né? É, lá, e aí ficou aqui na lateral uns 6 centímetros mais ou menos de cada lado, né? E ali vai ser o queimador. Umas barras, ó, duas barrinhas de 45 centímetros, que vai ajudar a segurar as asinhas do fogão. E vai voar? Não, vai não. A nossa massa. A massa, o ideal é cimento refratário, massa refratária, né? Eu vou usar cimento comum, porém o correto é cimento refratário. E já tá bagunçando, já vai. E a medida foi 3 partes de areia, ó, 3 partes de areia média que eu estou usando, pode ser areia grossa, tudo, e uma parte de cimento, né? Como eu disse, para ele evitar que ele trinque, rache, exploda, parta no meio, o ideal é massa refratária. Porém, não é barato, né? E aqui a forma que eu achei, ó, é para a caixa, a hora que jogar o concreto, ela não ficar toda molenga, ficar troncha, torce de um lado, torce do outro, então foi essa. Coloquei areia em volta para segurar a caixa, ó. E ali uma camada da nossa massa, né? Uma camada de 10 centímetros. A nossa caixinha mágica de isopor, ó. Cola a bichinha ali, deixa ali 6 de cada lado, ó. 6 centímetros para lá, 6 para cá, 6 no fundo, ó. E você chucha mais massa no trem, ó. Capricha aí, põe massa de um lado, massa do outro. E aqui passando o nosso bom e velho desmoldante aí, ó, mais conhecido como óleo de cozinha, passou um pouco ali, vai ajudar na hora de tirar. E você completa aí com massa, ó. Esse é um cano aí de 100 mm, né? Opa, as barrinhas. As barrinhas vai segurar as orelhas do fogão, as asinhas, né, para ele não sair voando. Olha que beleza, dá uma alisada, capricha aí. No dia seguinte, né, depois aí de umas 12 horas mais ou menos, fui aí com muita calma e cautela, você vai girando e tira, ó. Já aproveitei também, coloquei um disco ali, um aro de metal que eu tinha para marcar ali o negócio e cobri, ó. Aí ficou coberto aí 48 horas, ó. Depois de 48 horas, né, coberto com plástico, secando na sombra para não trincar, e vamos tirar a massa, ó. Tirar massa, olha. Tirar areia, né? Aí você vai com calma, chama alguém para ajudar. Ei, bicho curioso. Olha o estopim aí. Estopim é sempre fiscalizando as obras, os projetos. Aí tá curioso demais. Aí não dá não, né, topo? Vamos ajudar, senão não acaba hoje, ó. Aí com muito cuidado você tira. Isso daí foi depois de 48 horas, ó. Ficou pesando uns 30 quilos esse negócio, então você toma cuidado também. Aí já pode tirar o papelão. Olha lá que bonitinho aquele quadradinho. Para fazer uns detalhes, né?
E aqui o fundo, ó, o pé, mas não espera secar bem, não precisa tirar tudo na hora não. E aqui com um pedaço de cano, ó, fazendo essa... tá bagunçando já, ó. Um pedacinho de cano, a gente vai cortar ele aí nos anelzinhos de cano, ó. Já tá fazendo o botão, né? Os botãozinhos do fogão, ó. Aí você serra aí uns 4 botões e faz o... Aqui molha ele um pouco, né? Passa um pouquinho de água. Agora vocês estão entendendo, né? Olha lá, A nossa massinha aí de areia e cimento, né? Duas, três partes de areia, uma parte de cimento. E cobre os botões, ó. Umas batidinhas para tirar o ar. E cobre o bicho. O meu ficou secando mais ou menos aí uns 20 dias, né? Tem umas 2 semanas, um pouquinho mais, acho que uns 18 dias. Deixa ele secar bem. Os botões, claro, no dia seguinte você já pode tirar os botões, mas o ideal o forninho secar aí é pelo menos uns 20 dias. Eita, que beleza! Aí vai tirando, né? Vai com calma aí, você vai cavucando ali, arrancando aí o isopor, ó. E aqui, usando habilidades que eu ainda não domino direito, fiz esse queimador de fogão, ó. Eita, que beleza! Olha que ficou bonito. Aqui uma tintinha, só para deixar ele pretinho. Nem precisa, né? Mas como a gente já tinha uma tinta sobrando aqui, passou um pouquinho da tinta alta temperatura nele. E aqui pedindo ajuda pro meu auxiliar, para ele buscar o pincel, né? Vamos pintar o fogão, né? Um pouco de tinta acrílica e corante. Essa é uma tinta para parede, a tinta acrílica. E um corante azul, né? Ah, danado, estopinha. Muito obrigado, Topa. Então aqui a gente pinta o fogãozinho de azul, você, seu fogão você pinta de cor que você quiser. Ai, olha aí, as asinhas do bichinho. Vai ter asinha. Asinha, orelha, né? Antigamente os fogão tinha essas coisas aí, ó. Olha que beleza. Aí você pinta a cor que você quiser. O meu eu tô pintando de azul. Você pode pintar de azul, vermelho, bege, aí vai dar a criatividade de cada um, né? E os pezinhos do trem, ó. Aqui uma grelhinha, tinha um arame sobrando, aí torceu pra cá, pra lá e fez essa grelha. E vamos queimar, né? Vamos botar fogo nele, ó. Eita, que beleza. Olha o nosso bichinho aí, que bonitinho ficou. Simpático mini fogãozinho a lenha. Olha que bonitinho. Tem muitos na internet aí, mas bonitinho igual o nosso assim, eu não sei não, hein? E qual a melhor forma de estrear um fogão novo? Claro, fritando batata nele, né? Vamos sujar logo. Já que tá limpinho, vamos sujar. Eita, que beleza. Olha que bonitinho nosso bichinho. Sujou tudo. Claro, aí você coloca aí uma folha de papel alumínio em cima, protege. Ou se não, faz que nem eu fiz, velho. Terminei de usar, no dia seguinte eu fui lá com a tinta e retoquei ele. É igual o caso antigamente, as pessoas antes de receber a visita, fim de ano, passavam a mão de cal na casa, deixar tudo branquinho, só não podia encostar na parede, né? Então tá, eita lá, pronto. Tá frio já, não vai queimar a boca não, já tá frio. Bichinho desconfiado. E aqui a Luna, olha a Luna aí, a Luna morrendo de medo, ó. Olá, Luna, muy buenos días. Então tá lá um tanto de batata pra gente aí, fritamos nosso fogãozinho a lenha, nosso simpático mini fogão a lenha. Decorativo, né? Vai ficar no cantinho de churrasqueira, pra um evento, alguma festa, alguma coisa, a gente acende ele, põe fogo, ficou bonitinho. Tá mais como decorativo, mas funciona, né? Eita, estopim, ô bicho esperto. Pessoal, muito obrigado, não se esqueçam de deixar aquele like, comentar, curtir, compartilhar, dar aquela força pra gente. Um abraço a todos, até mais. Tudo bem, Topinha? Vamos tomar um chá? Comilança e batata, vamos tomar um chazinho agora, né?